sobe, olha lá, meu anjo, olha lá. A Lucy tá levando banana, né? Aham. Eu vi ela. Outro cachorro. Quer passar na frente? Ah, que coisa mais bonita vai ficar isso aqui. Olha lá, estão ganhando banana, meu. Vai lá mais perto. É a Bruna que tá dando. Não, é a Dulce. Hã? A Bruna também tá lá. A Bruna, tô vendo a Bruna daqui. Não, é a Dulce. Hã? É a Dulce. É a Dulce. Coisa querida, olha só. E brigam.